Olá, eu quero inicialmente agradecer à professora doutora Andresa Santos, também ao colega Darlan Cândido e todos os colegas do LAC, pelo convite que me foi formulado para estar aqui apresentando esse trabalho. Eu vou compartilhar a tela aqui com a apresentação para que todos nós possamos acompanhar. Então, eu me chamo Selma Sueli Bassal de Oliveira. Sou professora titulada da Universidade Federal do Amazonas e o nosso tema é o retorno às aulas na educação básica do Amazonas e os impactos da pandemia do Covid-19. Eu organizei a apresentação, trazendo o panorama mundial do Brasil e do Amazonas sobre a pandemia, o cenário da saúde pública no estado do Amazonas, sobre a iminência da segunda onda da pandemia do Covid-19, a decisão do governo do estado sobre o retorno presencial às aulas da educação básica, o olhar dos trabalhadores e dos pais quanto ao retorno presencial das aulas da educação básica e as minhas considerações iniciais sobre esse estudo realizado. E aí eu vou apresentar inicialmente o panorama, como estamos no mundo, no Brasil e no Amazonas, em relação à Covid-19. A OMS demonstra em seus dados diariamente atualizados em relação à incidência de Covid-19 e da pandemia, o espalhamento da pandemia por todo o mundo. As Américas, a Europa, o Sudeste da Ásia, Mediterrâneo Oriental, a África, o Pacífico Ocidental e todo o mundo, diversos países contabilizam contaminações por Covid-19 e a OMS vem acompanhando esse crescimento e esse desenvolvimento. As Américas, infelizmente, é a maior incidência do contágio do Covid-19. O Brasil também está com uma situação, em termos absolutos, bastante elevada de contaminação e de espalhamento da pandemia do Covid-19. Aqui, em termos absolutos, nós vamos ver que o Brasil perfila o terceiro país que mais contabilizou casos de Covid-19 e temos mais de 164 mil pessoas mortas em razão da pandemia. Nós temos aí, também com os dados da OMS, em torno de 5 milhões e 800 mil pessoas confirmadas de casos de Covid-19 e, como eu disse, mais de 164 mil pessoas mortas no Brasil em razão do vírus do Covid-19. Em termos proporcionais, o Brasil também aparece entre os 10 países com maior incidência de habitante com Covid-19 por milhão de habitantes. Nós vamos ver aí o Peru, a Bélgica, o Reino Unido, a Espanha, o Chile, a Itália, o Brasil e os outros países também, com um percentual bastante elevado de mortes por milhão de habitantes. O Brasil tem uma posição bastante delicada, em razão de que o índice de morte, comparativamente à sua população, é muito elevado. O estado do Amazonas é um estado com dimensões gigantescas, um estado bastante extenso, é o maior estado do Brasil. E, embora tenha uma dimensão territorial bastante elevada, com 4 milhões e 200 mil habitantes aproximadamente, mais da metade dessa população reside em Manaus. 53% da população é residente em Manaus, em torno de 2 milhões 220 mil habitantes. Manaus e o estado do Amazonas têm um elevado índice de extrema pobreza, assim denuncia o Atlas ODS, o Atlas Amazonas, que 33,6% da população do estado do Amazonas vive sob extrema pobreza. No Amazonas, nós vamos ver o quadro também da pandemia Covid-19, com bastante pessoas infectadas em casos confirmados, de aproximadamente 170 mil confirmações de contaminação, mais de 4.600 pessoas foram a óbitos e
113,2% de mortes a cada 100 mil habitantes. É um índice bastante elevado no estado do Amazonas, maior do que a média do Brasil e maior do que todos os países que estão em situação de elevado índice de mortalidade a cada 100 mil pessoas. Pela pandemia do Covid-19 no estado do Amazonas, são dados da Fundação de Vigilância e Saúde, 113,2 pessoas a cada 100 mil habitantes vão a óbito nesse momento, por conta, nesse tempo, por conta da pandemia do Covid-19. E aí nós vamos trazer o cenário da saúde pública e as contradições sobre a iminência ou não de segunda onda de pandemia do Covid-19 no Amazonas. O sistema de saúde do Amazonas vem sofrendo com diversos escândalos de desvio público que acontecem antes mesmo da pandemia do Covid-19. Já vinham acontecendo. Para se ter uma ideia, em 2017, por exemplo, a Polícia Federal prendeu o ex-governador José Melo e dois ex-secretários de saúde numa operação que se chamou Estado de Emergência. Apurou o desvio de 50 milhões de recursos federais que eram destinados à saúde do Amazonas. Recentemente, em meia pandemia, no auge da pandemia, a Polícia Federal prendeu a secretária de saúde também, Simone Papaz, por suspeita de envolvimento em fraude no setor da saúde. Essa investigação apontou desvio de verba federal com compra superfaturada de respiradores, que dava uma diferença que chegava em torno de 133% do preço, maior do que o preço praticado no período da pandemia no país. Praticamente todas as unidades de terapia intensiva estão localizadas em Manaus. Segundo o IBGE, cerca de 53% dos domicílios de Manaus estão em situação subnormais: favelas, invasões, palafitas e loteamentos. O primeiro caso de infecção por Covid-19 na região amazônica do Brasil foi relatado dia 13 de março em Manaus, no Amazonas. Em meados de abril, houve uma explosão de casos, mas os governantes, tanto de Manaus quanto o governo do estado do Amazonas, ignoraram as autoridades de saúde e os estudos científicos prospectivos. Deixaram de tomar medidas eficazes para o distanciamento físico-social, especialmente durante um elevado tempo que deveria ter sido pelo menos superior a 2 meses, o isolamento físico-social para tentar conter o avanço da pandemia. Os transportes aéreo, rodoviário e fluvial não foram paralisados ou inspecionados adequadamente, levando à rápida contaminação do Covid-19 para o interior do estado e para as aldeias indígenas. O sistema de saúde de Manaus entrou em colapso em abril de 2020 e as pessoas não podiam mais se socorrer em unidades de terapia intensiva, por exemplo, porque em abril não havia espaço nem leito para abrigar as pessoas que estavam em situação de gravidade. A Prefeitura de Manaus concluiu, por exemplo, que 659 mortes ocorridas entre abril e maio de 2020, 53% delas foram por Covid-19. Esse dado é importante porque as pessoas foram enterradas sem um laudo definitivo. E a Prefeitura constatou que a maioria das pessoas que morreu sem laudo estavam contaminadas, morreram por contaminação do Covid-19. O polo industrial de Manaus diminuiu as suas atividades com férias escalonadas em abril e maio de 2020, mas não paralisou por completo as suas atividades. A Assembleia Legislativa do Estado, em maio, aprovou, no início de maio, uma lei permitindo a reabertura de templos e igrejas. E em 1º de junho, garantiu a reabertura de lojas de retalho consideradas não essenciais. Ventila-se que um considerado número de pessoas, um grande contingente de pessoas, tenha ficado em casa sem assistência durante o período crítico da crise de pandemia do Covid-19. Nós trazemos aqui também uma demonstração
demonstrada pela Fundação de Vigilância e Saúde do Amazonas, de que as aldeias estão sendo contaminadas, os índios também estão sendo contaminados pelo Covid-19. Aí nós vamos ver contaminação de ticunas, barés, cocama, saterê-mauê, mura, munduruku e diversas aldeias indígenas, já chegou a pandemia do Covid-19 e o vírus do Covid-19. E as tendências que se levantaram em contraposição à iminência ou não de uma segunda onda, a primeira ocorreu no mês de maio. Os colegas pesquisadores levantaram a hipótese de que Manaus poderia ser a primeira cidade brasileira a vencer a pandemia do Covid-19. Entretanto, eles, do Atlas Amazonas, ODS, eles não chegaram a uma posição conclusiva, indicaram que poderia acontecer. Entretanto, em agosto de 2020, um outro grupo de pesquisadores levantou a possibilidade de uma segunda onda do Covid-19 no Amazonas, dizendo que os novos casos confirmados oficialmente pelo governo do estado eram maiores do que a primeira quinzena de abril e que eram também preocupantes. E eles indicaram, para se evitar uma segunda onda da pandemia na Amazônia, medidas eficazes como fechamento de escolas e serviços não essenciais precisam ocorrer imediatamente. Isso foi dito antes do retorno às aulas e publicado no dia 7 de agosto de 2020. E aí nós vemos o quadro do estado do Amazonas, a evolução da pandemia. São os dados da Fundação de Vigilância e Saúde, de março até outubro, e nós vamos ver que passando março, abril, maio, junho, julho, em agosto, volta a retomar. Em setembro, há um crescimento ainda maior de contaminação pela Covid-19. O governo do Amazonas, ainda assim, de posse desses dados, decidiu pelo retorno presencial às aulas na educação básica. Dia 6 de julho, houve retorno das aulas presenciais no ensino privado. Um decreto 42.461, de 3 de julho, decidiu reabrir as escolas presencialmente do ensino privado. No dia 10 de agosto, houve o retorno presencial das aulas do ensino médio em Manaus. No dia 30 de setembro, o retorno presencial do ensino fundamental da rede pública. Nesse retorno do ensino fundamental, ele foi retardado em razão do movimento dos trabalhadores em educação. Ele estava previsto para o dia 24 de agosto, mas só retornou na rede pública no dia 30 de setembro de 2020. E agora, mais recentemente, o governador decidiu, junto com o staff de governo, no dia 23 de novembro, haverá retorno das aulas presenciais do ensino médio em 12 municípios da região metropolitana de Manaus, no interior do Amazonas. É preocupante porque, se nós observarmos, São Paulo, que teve o primeiro caso de Covid-19 do Brasil, o retorno às aulas se deu agora, recentemente, em 3 de novembro de 2020, com um planejamento que previa e que prevê, no máximo, 8 alunos por sala de aula. Manaus, que foi a primeira cidade do Brasil a reabrir as escolas da educação básica, privadas e públicas, houve intensificação de atividades, especialmente no transporte coletivo. Com o retorno das aulas presenciais, Manaus voltou praticamente à normalidade, embora não tenha existido testagem em massa e a maioria da população não tenha imunidade conhecida ao vírus. No planejamento que o governador do estado fez, que o governo do estado fez, dá conta de que 261 mil alunos da rede pública em Manaus e no interior estarão e estão em atividade desde 10 de agosto. Primeiro iniciado com o ensino médio em Manaus, depois 30 de setembro na rede pública de Manaus no ensino fundamental e agora, dia 23 de novembro,
a rede pública com ensino médio no interior, em 12 municípios. Atualmente, nós vamos ter 261 mil alunos da rede pública mobilizados em Manaus e no interior, em atividades presenciais nas escolas da rede pública. Mobilizados também 9.190 professores em Manaus, um grupo de pedagogos da ordem de 1.172 pedagogos e também um grande contingente de trabalhadores das áreas administrativas das escolas. Houve um planejamento para o retorno às aulas presenciais, e o governo chamou isso de plano de volta às aulas, e a partir de uma pesquisa realizada, que oferecia questões fechadas para que os respondentes pudessem se posicionar. A maioria deles, professores, gestores, concordaram com a forma híbrida em dois grupos. Mas havia possibilidade de uma posição sobre o híbrido, sem dizer quantos grupos seria dividido ou com base em que orientação científica seria dada a distribuição dos alunos em grupos nas salas de aula. É importante destacar que, durante o período que esteve paralisado, o governo do estado economizou 115 milhões de reais, porque houve economia na área de transporte, na manutenção predial e na preparação de alimentos. O planejamento também apontou que os pais e responsáveis concordavam com a forma híbrida em dois grupos, mas destacou uma forma híbrida não selecionada com o quantitativo de grupos. Os pedagogos também concordaram em Manaus com a forma híbrida, mas também um grande contingente levantava a híbrida sem dizer que eram em dois grupos. Essa pesquisa, ela teve questões fechadas e foi a que amparou o governo do estado. Houve também testagem em relação à suspeita de Covid-19. Dos gestores, em Manaus, 73% nunca teve, no interior, 80%, professores, 74% também não teve, no interior, 77%, pedagogos na capital em torno de 70%, no interior 74% não tiveram. No setor administrativo, 66% aproximadamente não teve em Manaus e no interior 74% aproximadamente. Esses dados que dão conta de que a maioria da população, de gestores, professores, pedagogos e corpo administrativo, não teve suspeita de Covid-19 e testou positivo a minoria deles, seria um bom motivo para se ter redobrado os cuidados com a população e a comunidade educacional do estado do Amazonas, que testou negativo para Covid-19. No planejamento do governo do estado também se levantou um questionamento sobre os protocolos que deveriam ser seguidos. Evidentemente que os gestores, os professores, os pedagogos, os administrativos e a comunidade concordou com todos os protocolos que deveriam ser seguidos mediante as indicações da Organização Mundial de Saúde, inclusive o distanciamento social, o uso de máscaras e todas as indicações necessárias para a defesa e as precauções necessárias quanto à pandemia. Entretanto, a pesquisa que amparou o governo não realizou interlocuções com os atores da educação na definição do que se chamou forma híbrida em dois grupos. Há 2 meses atrás, o Instituto Datafolha, por exemplo, revelou em pesquisa que 78% dos brasileiros acreditam que a volta às aulas agravaria a pandemia. Na terceira semana de setembro, logo no retorno da volta às aulas, após 1 mês de retorno da volta às aulas do ensino médio em Manaus, a revista Época visitou 8 escolas. Duas, indicadas pela Secretaria de Educação, estavam em condições realmente bastante adequadas. Entretanto, 6 escolas, 6 colégios visitados, sem o acompanhamento das autoridades locais, mostrou um quadro bastante reprovável. Inadequado uso de máscara, aglomeração e falta de álcool
na entrada das escolas para subsidiar a higienização das pessoas. O olhar dos trabalhadores e dos pais, nós trazemos aqui, sobre o retorno presencial às aulas de educação básica, ele é diferenciado da opinião e do comportamento que o governo do Estado apresentou. A Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação, por exemplo, é contra o retorno às aulas presenciais nesse momento, sobretudo em razão da degradação das escolas públicas ao longo dos anos. As escolas precisam de muitas adequações, especialmente quanto à ventilação. Não somente no estado do Amazonas, esse é um problema evidentemente nacional. Portanto, dificulta o protocolo, o atendimento do protocolo de atividades de saúde que a OMS indica. A professora Ana Cristina Rodrigues, presidente do Sinteam, confirma que 90% dos trabalhadores foram testados para a Covid-19. E destes, em torno de 35% testou positivo. Hoje, somamos 15 trabalhadores da educação pública do ensino médio e do ensino fundamental no Amazonas que morreram em razão do Covid-19 depois do retorno às aulas presenciais. Na rede privada, a notícia do falecimento de uma professora por Covid-19. Destaca-se que os alunos, tanto da rede privada quanto da rede pública, não passaram por testagem sobre a Covid-19. O retorno às aulas presenciais no dia 10 de agosto de 2020 do ensino médio da rede pública foi escalonado em dois grupos em Manaus. Segunda e terça, 50% dos alunos, quarta e quinta, os demais 50%. Em Manaus, a maioria das turmas do ensino médio tem em torno de 50 alunos. A distribuição dos alunos é inadequada para o distanciamento social. As salas maiores da rede de ensino são entre, medindo 6 por 8 metros, que poderia comportar, nesse caso, até 8 alunos. A resistência dos pais e alunos tem causado a baixa frequência, especialmente no ensino médio. Há escolas que estão juntando turmas para completar o número de alunos mínimo considerado por eles importante em sala de aula. O Sindicato dos Professores afirma que somente 30% dos alunos têm frequentado as escolas. Os dados apontam para o crescimento de casos de Covid-19 entre a população mais jovem em Manaus, no período de retorno às aulas no estado do Amazonas, o que carece de investigação. Um grande contingente de jovens é assintomático ou desenvolve formas leves após o contágio. Portanto, eles podem levar o vírus para casa e ou trazer de casa para a escola, sem o conhecimento de que estão infectados ou ainda com a propensão de contaminar outros ambientes. A maioria dos alunos e dos professores se desloca por transporte coletivo, transporte público, o que implica em possibilidade maior de contágio, visto que a quantidade e a qualidade do transporte não oferece segurança, especialmente com lotação, geralmente acima do indicado. Os trabalhadores em educação da rede estadual de Manaus foram chamados para o retorno ao trabalho presencial, independente da idade. E o Sindicato dos Trabalhadores garantiu por força de liminar, junto ao Ministério Público do Trabalho, a aplicação da lei para proteger os trabalhadores com comorbidade no trabalho em home office. Mesmo assim, algumas coordenadorias educacionais não aceitam os laudos, pedem discriminação de data de início e fim das doenças para os trabalhadores acima de 60 anos ou com comorbidade, o que não tem amparo legal. Não é possível dizer quando inicia e termina um período de diabetes. Não é possível dizer quando você é obeso, quando é o dia que você vai concluir o seu tratamento para deixar de ser obeso. Isso não é possível e está tendo uma pressão muito grande para os trabalhadores também, para que eles entrem em licença médica. Entrando em licença médica, eles têm perda salarial. Dessa forma, a SEDUC está pressionando.
diretores e professores para cumprirem as metas e encerrarem o quanto antes o calendário das aulas presenciais. Mas os trabalhadores fizeram sugestões. O Sindicato dos Trabalhadores sugeriu a permanência do trabalho em home office, buscando um diálogo com a comunidade para organizar o retorno presencial em outro momento. Para o Sintean, seria mais eficiente equipar e capacitar os trabalhadores em educação e equipar os alunos, até com o recurso economizado durante o período da paralisação, para que, em outro momento, nós pudéssemos voltar às atividades presenciais. Equipar os trabalhadores, capacitar os trabalhadores e equipar os alunos para que fosse mantido o trabalho em home office. Os trabalhadores destacam ainda que conter os adolescentes, os jovens, é muito difícil, especialmente quanto ao uso adequado do espaço e o distanciamento. Para os trabalhadores, enriquecer as atividades remotas, com aula pela TV, aula em casa, com a expertise que tem o centro, que é o centro de mídia da Seduc e o CETAM, deveria ser o norte dado pelo governo do estado. E aí nós vamos às nossas considerações iniciais para um estudo que também é inicial. Nós vamos fazer algumas considerações. É sabido que o governo federal do Brasil atua contra as medidas de proteção para as pessoas no combate à Covid-19, que já matou mais que o câncer e doenças cardiovasculares em 2020 no país. O governo federal substituiu dois ministros da saúde em meio à pandemia, porque respeitava a ciência e trabalhava com transparência de dados. Em julho, Jair Bolsonaro vetou a lei de proteção aos indígenas, quilombolas e populações tradicionais durante o período da pandemia do Covid-19. A negligência com a saúde pública tem sido uma prática no estado do Amazonas há anos. Hoje, a exemplo do descaso do governo federal, a situação no Amazonas se agrava com o descompromisso e/ou omissão do governo Wilson Lima e do prefeito da cidade de Manaus, Artur Virgílio Neto. O Amazonas foi o primeiro estado brasileiro a retornar às aulas presenciais da educação básica, em julho de 2020, com as escolas privadas, e a partir de agosto, com as escolas públicas do ensino médio. Em seguida, vieram os alunos do ensino fundamental na capital, inicialmente Manaus, e depois no interior do estado, como vimos. O desprezo das autoridades nacionais e locais pela ciência e pelo conhecimento das experiências internacionais bem-sucedidas vem provocando uma sequência de erros nesse processo. Está levando as pessoas à exposição e à morte, praticamente de forma deliberada. Pode-se vislumbrar o crime de lesa humanidade. No retorno às aulas da educação básica, as universidades e a comunidade científica não foram ouvidas. A pesquisa de referência do governo do Amazonas foi desprovida de interlocução com os atores e apresentou uma indicação questionável, engessada, quanto que chamou de forma híbrida de aulas com divisão de turmas em dois grupos. O governo do Amazonas cometeu o equívoco na retomada às aulas presenciais da educação básica em Manaus e agora no interior do Amazonas. Para além da fragilidade das condições estruturais, a imprudência quanto ao número de alunos e profissionais mobilizados nas escolas e em sala de aula. Destaca-se a baixa frequência dos alunos como resistência da comunidade à forma presencial ora adotada. Nós consideramos que o Centro de Mídia e Educação da Seduc, que é uma referência para o Brasil, poderia estar desenvolvendo formas ainda melhores para atender, nesse momento de crise, a escola e a educação do estado do Amazonas, além do apoio, evidentemente, do CETAM com o trabalho que desenvolve há anos em educação assistida. Nós estamos constituindo, para finalizar, o Observatório da Educação no Amazonas 2020-2021, que é uma iniciativa
do Grupo de Estudos e Pesquisa em Políticas Públicas e Educação, que eu lidero, da UFAM, juntamente com o Sindicato dos Trabalhadores em Educação. Essas são as nossas impressões iniciais e nós vamos ficar sempre à disposição para qualquer interlocução. Muito obrigada. Eu apresento aqui algumas referências e também agradeço o apoio da UFAM, da CAPES, que garantiu a minha presença e o meu trabalho nesse estudo aqui na Universidade de Oxford. Agradeço também à FAPEAM e aos colegas do LAC da Universidade de Oxford pela oportunidade. Muito obrigada.